I've been a walking heartache. I've made a mess of me. The person that I've been lately ain't who I wanna be. But you stay here right beside me and watch as the storm rolls through. And I need you. God gave me you for the ups and downs. Days of doubt. For when I think I've lost my way, there are no words enough to say it's true. God gave me you. Primeiro lugar, o que diz o Senhor? Buscai os dons mais elevados. Para o Senhor, para o nosso Deus, o dom mais elevado do ser humano é o amor. Então ele diz, buscai os dons mais elevados. Vou mostrar um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse todas as línguas, as dos homens e as dos anjos, mas não tivesse amor, eu seria como um sino estridente ou ruidoso. Se eu entregasse todos os meus bens para sustentar pobres e necessitados, mas não tivesse amor, isso nada adiantaria. E aí ele diz, o que é o amor? Ele define o amor assim. O amor é paciente, é compreensivo, não se irrita, não guarda rancor, ressentimento, mágoa. O amor tudo crê, tudo desculpa, tudo suporta. O amor jamais passará. There's more than what we're seeing, a divine conspiracy. That you've an angel loving, somehow fall for me. You're